Vocês ainda não terminaram com isso? Vamos, vamos, daqui a pouco você ainda... Cuidado! Cuidado com essas bagagens, cuidado! Mas que coisa! Meu Deus! Então vai mesmo se mudar? Por quê? Vai sentir minha falta? Eu não. Chá, servas. Para. Para, para, para. Para que já tá ficando feio. Não faça logo que você é caidinho por mim. Meninos. Afra. Eu tenho que dizer, Aminon. O quê? É um alívio. Saber que você não vai estar mais aqui pra ficar secando, minha irmã. Ficou louco? Eu? Eu fiquei louco? Olha só, Absalão. Vai arrumar alguma coisa pra você fazer em vez de ficar me irritando. Eu não tô com paciência pra suas idiotices. Mas você vai ter que ter. Sai da minha frente, Absalão. Você acha que eu não vejo o jeito que você olha pra ela, Aminon? Hã? Realmente. Você anda vendo coisas, Absalão. Será mesmo? Ei, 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 ei. Vamos nos acalmar. Me deixa em paz, Absalão. Deixo. Deixo. Eu deixo quando você deixar a tua mãe em paz também. Mas por que eu faria isso? Hã? Por que eu faria isso? Ela é minha irmã. Ah, é? Por favor. Eu achei que você tivesse esquecido disso, Aminon. Vocês dois. O que você tá querendo dizer com isso, Absalão? Não se faz de bobo, Aminon. Não se faz de bobo. Ah. Estava procurando vocês. Tudo bem, Juliana? Sentiu. Oi, pai. Tudo bem. Eu vou sentir tanta falta de vocês, mas... Tudo pronto? Sim, meu pai. Está tudo pronto. E também queria aproveitar e dizer que vou sentir muito sua falta. E, por favor, venha me visitar. Mas claro que eu vou te visitar. Tudo bem, meu filho? Tá tudo bem, pai. Eu só queria conversar com você. A sócia. Tudo bem, vem comigo. Ô, Geladade, organiza as coisas pra mim? Claro. Deixa comigo. E me avise assim que estiver pronto pra partir. Claro. Quero tempo suficiente pra me despedir de você. Pode deixar, meu pai. Hã?